agora com os deputados federais Coronel Tadeu, do PL de São Paulo, e Glauber Braga, do PSOL do Rio de Janeiro. Deputados, obrigada por conversar com a gente. Uma boa tarde para os senhores. Bem-vindos. Boa tarde. Começo perguntando agora o seguinte. Desculpe, deputado, temos aqui um pequeno delay. Vou começar, então, justamente agora com o deputado Coronel Tadeu. Quero justamente pegar esse ponto com relação que a PGR tem apontado como terrorismo. Na sua avaliação, é terrorismo que a gente acompanhou no último dia 8 de janeiro? Todos os atos, as ações dos criminosos seriam consideradas terrorismo na sua avaliação, a partir do que a gente já está ouvindo, inclusive da própria PGR, que já está apontando esses atos como terrorismo? Então, agora vamos lá. Boa tarde, Muriel. Boa tarde, Glauber. E boa tarde a todos aqueles que nos assistem nesse momento. Muriel, a gente tem que fazer uma avaliação muito técnica em cima da lei. E nós temos uma lei que define o que é terrorismo, que é a Lei 13.260, é uma lei de 2016, foi sancionada no governo Dilma Rousseff. E se a gente faz uma análise em cima disso, e lá diz terrorismo, que é transportar, guardar ou carregar com você mesmo explosivos, gases tóxicos, venenos, né? Tem uma série de ações que são determinadas pelo tipo penal. Então, quando a gente vai fazer uma avaliação desse caso, a gente tem que deixar a política de lado, tem que deixar a ideologia de lado, né? E avaliar o que exatamente foi feito. E quando você vê tudo o que aconteceu no dia 8 de dezembro, você não vê absolutamente nada que possa fazer com que eu enquadre o sujeito, a pessoa, até porque não, nós não podemos julgar o grupo, nós temos que julgar a conduta da pessoa, porque a pena não é para um grupo, a pena é individualizada. E aí você não pode transferir uma ação que não existe, ou pelo menos inventar uma ação que não existe, ou interpretar uma situação. É aquilo que está escrito, é ao pé da letra mesmo, é isso que precisa ser feito. E aí, fazendo essa avaliação, eu vejo crime de dano, eu vejo outros crimes, mas eu não vejo crime de terrorismo, né? Em cima dessa lei 13.260, a minha opinião é que, tecnicamente, há crimes que foram cometidos, sim, mas não o de terrorismo. Do Glauber Braga, qual que é a sua avaliação? Existiu terrorismo no que a gente acompanhou no dia 8 de janeiro? O que aconteceu no dia 8 foi gravíssimo, foi uma tentativa de golpe de Estado. E quero lembrar, inclusive, que antes do dia 8, um daqueles que estavam participando dos acampamentos golpistas em Brasília tentou explodir uma bomba no aeroporto de Brasília. A sua ação foi detectada. E ele, então, foi tirado de circulação, foi detido e não conseguiu fazer com que aquele plano viesse a ser operado e executado. Tem um conjunto de tipos penais que vão estar sendo discutidos a partir do que vier a ser encaminhado pela Procuradoria-Geral da República, nos inquéritos já existentes. Agora, nós não podemos, de maneira alguma, deixar de responsabilizar aqueles que tentaram um golpe de Estado no dia 8. Quem, inclusive, sempre defendeu para os movimentos sociais, para a sociedade civil organizada, para movimentos reivindicatórios de direitos, a alcunha de terroristas, foi a extrema-direita. Só que agora eles se veem numa cilada, porque utilizaram de métodos para gerar, assim, pânico, terror numa parcela significativa da população brasileira, mas o que é mais grave para uma orientação de natureza fascista, projeto de poder. Essa turma tem que ser devidamente responsabilizada. Agora, por que tipos penais? Por que outras formas de responsabilização políticas, administrativas? O processo, ele vai determinar, que a gente espera que seja, evidentemente, com ampla defesa, com contraditório, com individualização das condutas, mas, evidentemente, com responsabilização. Não dá para ter essa passada de pano. E nem dá para ser uma responsabilização só do pagrinho, né? Só daqueles que estavam presentes lá no dia 8. Esses têm que ser responsabilizados e tem gente grande ali também, como, por exemplo,
Primo presidente da República, gente das Forças Armadas, que participou diretamente dos atos. Mas tem que responsabilizar financiadores, tem que responsabilizar intelectuais, políticos e aqueles que fizeram o planejamento das respectivas ações. E isso envolve, infelizmente, gente com poder político e gente das Forças Armadas que precisa também ser devidamente responsabilizada pelos atos cometidos. E termino dizendo, desculpe se acabei me alongando na resposta, que o presidente da República finalizou o seu mandato em dezembro de 2022, também precisa ser devidamente responsabilizado, porque durante um período de 4 anos, ele articulou, fomentou uma ação de natureza golpista, que teve como consequência o que aconteceu no dia 8. Então, não dá para que a gente responsabilize alguns, mas não vá aqueles que são os autores políticos, intelectuais da ação do dia 8. Isso passa necessariamente pelo senhor Jair Bolsonaro, que tem que voltar ao Brasil para ser aqui devidamente responsabilizado pelo que fez. Deputado Coronel Tadeu, o senhor falava há pouco o seguinte, que é necessário deixar a política e a ideologia de lado. Na sua avaliação, então, a Procuradoria-Geral da República, a própria PGR de Augusto Aras, não teria deixado a ideologia, a política de lado na hora de avaliar os atos como terroristas? Muriel, é difícil você fazer essa avaliação porque eu não tenho os autos, né? Eu não sei tudo que está nesses autos. Mas por aquilo que é divulgado pela imprensa, com certeza eles exageraram. Tem um exagero aí nessa decisão de querer caracterizar como terrorismo, porque é aquilo que eu falei. Eu sou obrigado a fazer uma avaliação técnica de tudo que aconteceu. Eu não posso colocar a emoção, como o Glauber colocou aí. O Glauber não gosta do Bolsonaro, eu gosto. Para mim, foi o melhor presidente do Brasil e vai ser difícil achar outro para substituí-lo. O que ele fez por esse país hoje é algo que a população brasileira vai lhe agradecer muito ainda no futuro, e quem não agradeceu até agora, futuramente vai enxergar a diferença desses últimos anos, né? E não é que eu sou fã do Bolsonaro, não, eu falo é com números do que ele fez. Então, querer caracterizar como terrorismo, como extremista, né? Não, tem absolutamente nada a ver. O que eu falo, quando a gente tem que deixar a política de lado, é por esse motivo. O que é que foi feito? Ó, quebrou vidro, vai lá e paga. Paga a pena criminal, crime de dano. Ah, o que que o cara fez aí dentro do Senado? Quebrou o relógio lá, que era uma relíquia do Senado, da Câmara, não sei onde é que estava o relógio. Ué, faz o sujeito pagar o relógio, faz. Agora, é difícil você falar numa entrevista, assim, num debate, né, sem a gente ter os autos na mão para poder dizer aconteceu isso, aconteceu aquilo. Pelo que a gente vê pela imprensa, pelo que a gente vê pelo noticiário e pelo que a gente conversa, eu continuo mantendo minha posição, viu, mulher? É um exagero muito grande. Existe a turma da esquerda que tem uma raiva terrível do Bolsonaro, porque passou 4 anos sem roubar um tostão furado do povo, e não foi isso que nós vimos de 2003 até 2016 no Brasil. O que nós vimos, e a Operação Lava Jato mostrou, está aí, 273 sentenças. Tudo bem que julgaram aí, o Supremo julgou que não era o lugar certo lá, Curitiba, mas está comprovado, os fatos estão comprovados. O que o Marcelo Debrecht falou do roubo, aconteceu. É o cara que tinha que pagar propina, que foi lá que pagou propina, pô. Né? E não é só ele, outros empresários também. O diretor da Petrobras me fala que me devolveu 80 milhões de reais, 90 milhões de reais, que era dinheiro de propina que ele tinha. Então, como é que eu não vou dizer que isso é roubo? Mas condutas individualizadas, pessoas condenadas, né? Alguns foram libertados, a gente sabe muito disso, tiveram regalias aqui, regalias ali. Mas isso é que eu falo, é você falar em cima daquilo que é fato. E pelo que eu vi de fato, Muriel, desculpa também se eu me aluguei, pelo que eu vi de fato, há exagero, sim, da Procuradoria-Geral da República, a não ser que eu não tenha todas as informações, e o que eu repito, estou falando em cima daquilo que eu vi, li e ouvi. Deputado Glauber, eu vi o senhor reagindo. O senhor concorda com as falas do Coronel Tadeu? Evidentemente que não. O deputado Tadeu, ele está minimizando o que foi uma tentativa de golpe de Estado.
de extrema-direita, incentivado pelo presidente da República ao longo de muito tempo. Como é que você vai minimizar uma coisa dessa? Um sujeito tentou explodir uma bomba no aeroporto de Brasília para dar um golpe, para fomentar uma situação que favorecesse a um golpe de extrema-direita. E isso vai ser uma conduta menor, como se a gente estivesse tratando exclusivamente de uma quebra de janela, como disse o deputado Tadeu. A pergunta que eu faço a quem está nos acompanhando e ao deputado Tadeu é: foi uma tentativa de golpe de Estado ou não foi? Se foi uma tentativa de golpe de Estado, como foi, você tem mentor intelectual, você tem mentor político, você tem quem financia esse tipo de ação. E essas pessoas têm que ser devidamente responsabilizadas. E quando ele fala daquelas que são as características do governo Bolsonaro, como se não tivesse ligação com o crime organizado e desviado de dinheiro, é trágico que tem um parlamentar federal que ainda faça esse tipo de defesa. O senador Flávio Bolsonaro, em articulação com Queiroz, com Bolsonaro, coloca no gabinete do deputado estadual Flávio Bolsonaro, então hoje senador, Adriano da Nóbrega, do escritório do PRI, um matador no Rio de Janeiro. E aí quem que estava lá no gabinete? A sogra e a ex-esposa. Quando questionados o que faziam no gabinete de Flávio Bolsonaro, a resposta dele era: quem cuidava disso era o Queiroz. Agora surgem as denúncias do sombra de Bolsonaro, que fazia articulação das despesas da família Bolsonaro com cartão corporativo. Aí tem lá uma padaria, em data próxima ao casamento do filho do presidente da República, com uma despesa de não sei quanto, que não é justificada por um grupo de pessoas que pudessem vir a frequentar. Motociatas financiadas a partir do cartão corporativo já são agora as denúncias que são apresentadas e amplamente divulgadas. Mas eu queria me ater aqui, nesse momento, ao que aconteceu no dia 8. Foi uma tentativa de golpe de Estado, que tem mentores intelectuais, que passa pelo incentivo do presidente da República. Divulgação, inclusive, de articulação do Braga Neto, candidato a vice-presidente da República, em ações de natureza golpista. Ele vai na porta de acampamento e diz: sigam com fé. É o que eu tenho a dizer para vocês. É a única coisa que eu posso falar agora. Evidentemente, insuflando uma ação de natureza golpista. A deputada Carla Zambelli, e eu queria saber se deu a prova isso, fez uma transmissão ao vivo, e nessa transmissão ao vivo, então, ela solicita ao general que tomassem uma providência. Qual providência? Que desse um golpe de Estado. Uma deputada, inclusive eu e a deputada, entramos com a cassação do diploma dela. Ela pediu um golpe de Estado federal. Isso é algo de menor potencial? Evidentemente, isso é gravíssimo e responsabilizado. Muito bem, nós conversamos com o deputado Coronel Tadeu, com o deputado Glauber Braga. Obrigada a todos pela participação. Infelizmente, o tempo é curto, por isso a gente não continua com a nossa discussão no painel CNN, mas obrigada novamente pela participação de vocês e uma boa tarde.